No estoy tan consciente de la situación de Venezuela actualmente. ¿Vale? Actualmente hay un candidato de 200 a 250 mil venezolanos que está viviendo aquí en Aruba. Es aquí está venezolano que no está quedando en hotel y está quedando en otra acomodación. Y tiene el gobierno a controlar eso aquí. En realidad, aunque el venezolano no estaba dando una hospista de cana con maleta arriba acá, de otra banda, no estaba contribuyendo de ninguna manera. Tanto que nos podemos controlar, la gente aquí también no está contribuyendo de ninguna manera, vía la pensión, la posada que está aquí de $25, $35, no está usando un transporte público aquí, allá, no está laga, no está come algo, no está turista que está laga, pero no está welcome, por sobre que no está así malo. Tanto que bota per curar atos de criminalidade no tomo lugar. E segundo, nós notamos que tem 200.000 para 250 mil atos de criminalidade, que vem em tour grupo, bota em grupo na putri, tem americano na andame que está brinca com ele na andame hotel, tem europeu na andame que está racicosa no bês, que vem saindo até ponto. E me explica que o fenômeno aqui também passa também, mas visto que também é processo aqui também terminar. Una vez que hubo mira con la explosión de tomar lugar en Venezuela, económico, político y financiero, que está tomando lugar. Y está tomando lugar. Mirando el cambio de valor de Bolívar en Venezuela, y acaba Aruba mira la diferencia aquí. Por motivo de que Bolívar, que antes estaba G5, arriba mercado oficial y 1000 arriba son ilegal, of paralelo, black market, ahora está 500 comparado con 1000. ¿Qué es la consecuencia? Que ya acaba nuestra mira con la luna de. Acabe passando no ano e meio, nós temos mais ou menos uns 6 para 8 mil venezolanos menos que a minha Aruba. E não também cambia, e também sigue dentro de luna aqui, a mim está calculando uma vicina diferente ocasião, entre ano aqui e outro ano aqui, mais ou menos 80 mil para 100 mil venezolanos menos que ano aqui, outro ano nós voltamos a um fenômeno de um outro 80 para 100 mil venezolanos menos que também, e já em 2018, vamos mirar com os mercados para estabilizar. Sin embargo, o que a Aruba me está orgulhoso de dizer que nunca de estrategia de Aruba a incluir o venezolano na EI. Nós estamos sacando um rato na também, não está contribuindo de maneira outro turista na nossa economia, que vem agora não vai também, e não vai fazer um efeito grande na economia, por sobre não está tendo que ir em hotel, não está tendo que comer em restaurante tão caro, não está tendo que usar táxi, etc, etc. E o que sim nós está fazendo, nós sacamos o mercado venezolano, e vamos escutar os dois mercados mais importantes, também queda debilitar, também queda rever toda a situação que tem no país. E o que nós fazemos? Uno, nós abrimos México, com um mercado completamente novo. Outro luna nós também abrimos, tudo é trabalho agora, assim, nós temos uma companhia nova, nós também atender com Mexico City, que é novo, nós também Cancún, que é lugar, né? Nós também caminhamos com tem gente, com tem sangue, gente que está disposta para sair, fora de México e viajar bem Aruba. Nós apone fundos disponíveis adicionais no mercado principal de Aruba, que é o mercado. Nós apone com extra fundos, porque nós estamos pensando que também tem consequência aqui. Caminho que nós que atrai mais americano e mercado na maneira argentina, Chile, com Colômbia, está respondendo rápido e positivo. Que men, nunca bota para llena a quantidade de venezolanos que está para aí. 80 mil passageiros, nem quanto vou puxar de mercado na mão para aí logo. Bota para aí tem, e uma vista também. A nós não estamos de turismo a base de quantidade de gente, nós estamos de a base de qualidade de pessoas que está bem em Aruba. Para notícia de noite, Emily Hudson. Sin embargo, la estrategia que actualmente mandatario conjuntamente con la Haza está trabajando en el cielo por Baimira y cifran de hotel en Vira más mejor.